Peguei. Aê, garoto. Garoto. É, garoto. Olha, bonito, hein? Tá no passaquá, rapaz. Iu! A primeira e bonita, hein? Calma, não deu tempo nem dela brigar direito. Por isso que ela tá assim brava. Calma, já escapou. Calma, que eu vou te soltar. Calma que eu vou te soltar, menina. Primeira piraputanga da nossa pescaria. Dá uma olhada que coisa mais linda. Essa é top mesmo. E essa vai pra vida, a gente vai fazer um assado, um frito. Mas essa primeira tem que ir embora. Ó, a cor desse peixe. Dá uma olhada no meu colo aqui pra você ver o tamanho. Ó, que coisa mais linda. É um belo exemplar de piraputanga, hein? A próxima dessa grandinha assim eu vou medir. Ó. Vai, bonitona. Vai. Ó, foi embora. Iu! Iu! E aí, jovem? Sim. Bom dia. Aí, rápido, peguei. Bem gai, cara. Dourado, bem... dourado. Ah, não, bem na hora que eu tô. Ah, agora dourado. Aê, parei no lugar certo. É só parar, não vai lá pra, vai pro lado esquerdo, vai pro direito, não, que ele vai te jogar na árvore. Aí, peguei o douradinho aqui. E aí, ó, ficou bravo, pode ir lá, ó. Vem em mim, douradinho. Eita, peguei na pedra. Tô. Vem, garoto. Ih, a água aqui é forte. Ah, escapou! Aí tá bom. Ah, enroscou em aí. Escapou e já enroscou em aí, pequeno. Ei! Olha que água forte. Cara, vou ter que descer pra tirar, não vai ter jeito. Deu uma brisinha no anzol. Eita, vou pegar aqui no bote. Nossa, meu dedo. Escapou! Escapou! Ai, meu Deus.
vamos parar aqui assim, ó. Encosta os caiaques quietinho. A gente vai batendo embaixo das árvores assim, ó, pra ver. A gente vai ver se pega um dourado. Eu sempre entro doidão aqui e nunca pesco. Hoje eu vou pegar um dourado aqui. Ah, mas vou. Vai dar uma paradinha antes de entrar na corredeira. A gente sempre entra doidão na corredeira porque é emocionante. Mas hoje eu vou bater isca, né? Eu pego, vou parar os caiaques aqui, vou mandando nela. Ah, vou pegar um peixe aqui, quer ver? Escuta. A gente pega um douradinho aqui, hein? Ah, meu Deus. Jogar bem no cantinho aí, ó. Joga bem no cantinho. É, passando perto do... Ai, caralho. Assim, ó, joga assim, ó. Pra ela vir andando devagarinho. Perto. Isso aí só a própria correnteza já faz ela trabalhar, ó. Aí, peguei. É, passa aqui, passa aqui. Peguei. E é dourado. Ah, peguei, hein? Falei que a gente ia pegar peixe aqui. Oi? Onde ele tá indo lá? Onde ele tá indo lá, velho? Aê. Recolhe a sua, recolhe a sua. Aê. Porra! Tem mais, tem mais. Eles não andam sozinhos, não. Ah. Essa isca é pequena, velho. Mas é muito boa. Aí, Matias, que isca, hein? Se fosse a grande, eu tenho a dela 90. Acho que vou lá buscar, velho. Isso, aí mesmo. Você viu onde ele foi lá? Aí, que bicho que escapa, velho. Ó, vai andando aqui, ó. E vai chegando lá, e vai batendo ali, e vai batendo pra lá. Você vai pegar um peixe. Se eu for na frente, eu vou pegar e vou te atrapalhar. Vai indo pela beiradinha aí, ó. Aí, aí peguei! Que grande! Ah! Enorme, desse tamanho aqui, ó. Enorme! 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 Não acredito, velho, eu não confirmei, eu não acreditei, eu pensei que era enrosco. Ô, oh, tá cheio. Mas
seguir descendo, a gente vai batendo. Cara, eu perdi dois douradão aqui, velho. Três, né? Mais um lá em cima. Não, eu vou pegar. É porque eu tô pescando com a skin de piraputanga. Agora eu pus uma skin maior. Véio. O bicho é escapador mesmo, não tem jeito não.
Trem desajeitado. Aqui sempre sai peixe. Sempre sai peixe, já peguei muito peixe. Eu bati, bateu, viu, que nem pegou um dourado. Mas você chegou quietinho antes? Cheguei. Vou chegar quietinho e bater. Ah, mas é assim mesmo? O que eu peguei aqui? Lambari. Pela boca, ó. Ah, mentira. Ah, mas não vai adiantar, não. Tem que guardar pra de noite. Perdeu o seu remo? É. Ó. Aí, Ismael. Ó o tamanho. Pela boca, hein? Bichinho é guloso. E o parceiro tá ali sem remo. Aô, mineirinho, que tá difícil de aprender, hein? O quem gosta é o povo do YouTube que tá vendo aí. Vai dar risada. Onde que tá o bicho? Melhor coisa é comprar um elásticozinho e amarrar seu remo. Você, ainda mais que você que tá meio goiabão. Hã? Aí você tá sozinho aqui agora. Não, aí você tem que parar e ir lá de a pé, né? Colete. Olha onde tá o remo do menino aqui. Aú, tá. Nossa, que... Ai, esses bambu aqui, eles... Aô, mineirinho! Tá fazendo a galera do YouTube da risada aí, rapazinho? Tô, cara, igual guerreiro sem arma, hein? Não pode deixar a arma cair, bicho. Não pode deixar o remo cair. Fiquei ilhado aí. Daqui a pouco eu vou mostrar o peixe pra ele. É. Tem que ir mesmo, pega a frente. Senão você vai ficar pra trás de novo. Não me pergunte como que ele chegou naquele nível que ele tá ali agora, com o caiaque. Porque eu não tava gravando, eu achei que tava. Ó lá. Tá lá o menino dentro da água de novo. Eita, moleste. Ei, menino. Pessoal, acabou de fazer um lanchinho. É, deu uma descansadinha, esticamos a coluna. Vamos seguir. Estamos deixando nossa cachoeirinha aqui. Agora perna pra cima.
Caralho, tem de aranha na cara. Ah, garoto. Aê. Ai, porra. Ah, não vai virar pra cá, não. Aê. Aê. Não pulou, rapaz. Oi, oi. Ah, garoto. Ihu. Ah, o nosso frito. Vem, piraptanga. Ô, guria. Opa. <Iu. risos> Ah lá, rapaz. Olha lá. Ó. Eita, hoje o dia tá bom, hein? Essa aqui vai ser nosso frito, né? Você não quer comer um frito? Opa, aí, eu pessoal, vi. Não eu é uma grandona. Saí de casa é pensando em comer uma. Mas é o suficiente pra uma refeição pra nós dois, né? Aí, ó. Aô, tá garantido. Tá garantido, frito. Vou comer um peixinho assado hoje. Não, frito, né? Churrasco assado e peixe frito. Olha ela. Pela boca, velho. Ó. Tamanho desse lambari, velho. Ó. Olha ela. Eita. Rapaz. Olha aí. Tamanho desse bicho. Vai. Rapaz, o bicho é voraz. Pra tacar uma isca, quase o tamanho dele. Vai encher seu caiaque de água, empurra, empurra a pedra pra frente. Empurra pra frente, aí. Empurra, tá enchendo seu caiaque de água. Lotou de água, hein. Isso aqui é o quê? É só coisa de cozinha. Pega o copo aqui e tira.
Não acho que é fácil. Aô, Ayrton Senna, hein? É rápido demais, é só uma pegada já. Se não firmar, ela já escapa. Ó, pegou aqui debaixo, ó. Iu! Aô, garoto! Iu! Aô, garoto! Chegando no acampamento, hein? Aí, ó. Aqui, ó. Pra finalizar. O chave de Piraputanga. Tá no pa... Tá no Passaquá, rapaz. É nóis. Chegamos. Chegamos, bem chegada, hein? Peixinho no Passaquá, peixinho no Pussá. Aô, legal! Aí, pessoal, chegamos no acampamento com maestria, capturando a última piraputanguinha. Ó, coisa mais linda! Essa isquinha do Matias aqui, ó. Iscas Matias. Max. Aê! Aê, garotinho! Vamos sortar a bichinha? Sortar a bichinha, a gente já pegou uma pra comer. Chegamos no acampamento, tá meio tarde já, a gente tá meio atrasado. Vamos soltar essa aqui pra gente poder montar nosso acampamento. Né? Olha lá, filha. Tá solto. Foi embora? Massa demais, massa demais. Tô, escapei 3 dourados hoje, hein, velho? Mamãezinha, 3 dourados. Agora vamos te montar um acampamento. Cara, a gente vai ter um problema com lenha, mas vamos ver. Pra te aplaudir lá, eu vi uma lenha lá. Vamos ver como que tá. Matagal, velho, tomou conta de novo. Aô, legal, hein? Olha o nosso barraco, como que tá. Nossa mesinha tá aqui. Mais ou menos firme. Porque essas pernas que a gente pôs aqui bem dá ruim. É, pô. Mesinha nós construímos. Ah, essa aqui foi que cara que fez. É, pô. Olha, nem deixou umas lenhas da outra vez já. Xande. Aqui, ó. No lugar de fazer a fogueira aqui, ó. Tô pronto, é, pô. Vou dar uma limpada aqui. É, agora véio, o negócio é esse, pegar o facão ali, começar a limpar, começar a dar uma desbastada aqui. Rapidão. Thank you.
A gente vai armar as barracas, uma barraca lá, outra barraca aqui e aqui a cozinha. Fica assim, fica batendo o facão no pé dele e aproveitando. Não tem esse negócio aí não. Ah, é? Eu vejo o vídeo que você colocar aí. Tá com esse chofer, às vezes é bom. Barraca montada. Vai dormir agora. Aô, aí sim, hein? Agora sai. Ó. Tá
aquele tarrafo. É. Eita, vazou, olha, pra ter quanto lugar. Nossa, vazou tudo, hein? Devia ter feito a maior. Vai ter, vamos ter trabalho amanhã, hein? Nossa, olha o tanto de formiga. Nossa, tão formigueiro aqui, hein? Peixinho fritando. Dá uma olhada aqui, ó. A picanha, ô picanha, hein? A picanha assando. Começar a pingar essa gordura aqui agora. Peixinho fritando. Gordura escorrendo. E aí? Tá bom? Top demais. Sofreu muito hoje, não? Ah, mais ou menos. Não é bom, né? Sofrimento bom. Bom, né? Pessoal, estamos aqui no nosso acampamento. Já armamos tudo. Olha lá que bonitinho que tá. Mineiro esqueceu o colchão. Mineiro esqueceu o colchão. Tem que viver de uma coisa dessa, tem dois colchões e esquecer. O cara vai ter que dormir no chão. O cara vai ter que dormir no chão hoje. Nós estamos calorão, disse que vai esfriar, mas pelo jeito só tá calor, né? É. Montamos nosso acampamentozinho aqui. Estamos aqui. Esfria porque a coberta eu esqueci também. Não mexe, cara. Peixe sem trigo, tem que deixar ele fritar até ele ficar quieto, para de fazer barulho. Aí você vira, senão ele vai despedaçar tudo. Deixa ele quietinho. Ó, eu sou chique, eu tenho até cadeirinha para sentar, ó. Além, uma cervejinha, um whisky, os amigos, né? É. Vamos comer, encher o bucho. Hoje foi bom. Cara, eu perdi três dourados, velho. Mas briguei, foi massa. Briguei com os peixes, velho. Hoje eu me diverti, cara, aquela corredeira lá. Imagina passar o dia inteiro lá. Nossa. Que loucura. Você viu o tanto de peixe que tinha lá, bicho? Tá doido. Mas hoje... totalmente diferente daquele dia, né? Sim, porque aquele dia o rio tava cheio, né? É. E mesmo assim, a pirapitanga tava pouco ativa. Ah. Tava difícil, tanto que a gente bateu aí, ó, quando elas estão ativas aí, vi, é toda hora, joga aquela isquinha, bate o pé do pau, ela pula. É, agora eu, peguei um lambari. Ó, a gente tem até mesinha aqui, massa demais, calorão de 70 graus, mas tá delícia, e formiga no pé, que esse é o tanto de formiga que tem, ó, as formigueiras. Aí toda hora sobe, ó. Olha o tanto que tem no meu pé nesse momento. É, formigaiada. Tem que dar umas rapadas nela assim, ó. Aí você larga aqui, ó. Mais outra, ó. Mais outra. Cada hora é uma picada. Tup, tup, pum. Ai, ui. Tal da pirapanguinha frita. Sabe ser boa, viu? Olha. Deve ser douradinho. Mas tem espinho, mas ela vai. Tá retalhadinho. Tá, mas aí. Rapaz, depois eu quero comer aquela picanha ali. Coisa linda. Aqui, ó. Papel toalha, papel higiênico. Bom que tem sabor, foda que tem sabor. Rapaz, eu tô vendo que vai ser. Você vai comer peixe. Não, acabei de virar. Você vai comer peixe antes do churrasco, eu acho. Eu pra comer um peixe já. Nossa, tá nem escorrendo, olha. Sequinho, hein? Ah, ele vai ficar sequinho, porque tá sem trigo, né?
Aí, esse barulho é bom de escutar, hein? Ó. Ah, lá, puxa. Olha, tá quase caindo o peixinho nosso ali. Esse nosso calhadinho. Isso é picanha? Isso é picanha. Olha. Está derretendo. Tá louco, ó. Ou, oh, eu vou ter que pegar um pedaço, tá dando água na minha boca. Nossa, eu também tô aqui. Foi jogando laço. Natam? Nós no meio do mato aqui, ó. Carninha assando. Ai, Tita. Está aqui no meio do mato, ainda. Eu, ah, nosso eu, amigo. Eu não sei quantas horas que Mineirinho. É, eu sei que nós estamos aí. Seguinte, vou apagar a luz para vocês sentirem o nível de escuridão que a gente está. Dá uma olhada na escuridão. Eita porra. Ué. Cara, é muito escuro. Muito. Cara, como que a gente consegue ficar nessa escuridão? Rapaz, é porque é bom, quando a gente vai conversar com vocês do YouTube, eu ligo a lanterna. Normalmente, a gente tá nessa escuridão aqui, ó. Ó. Só tem uma brasinha do fogo lá, ó. Você viu se choveu muito à noite? Choveu, mas não choveu em quantidade. Não. Ah, minha barraca tá tudo boiado. Aí eu fui virar minha. Fui vestir minha blusa, eu tava com frio, eu tava molhado. Eu coloquei ela na cabeça, molhou tudo. É, fica no chão, ficou molhado, né? É. Olha, pra ver que choveu aqui, ó. O óleo. Isso aqui é tudo água, eu tinha jogado óleo ontem. Tinha jogado ali. É. Tanto que chuva. Tanto que choveu. Alguns milímetros. Bom dia. Fala, bom dia aí. Bom dia. Bom dia. Amanheceu bem molhado, né? Eu vi que choveu, mas eu tava tão dormindo que eu nem... Bom dia, pessoal. Vamos olhar o rio? Vamos olhar o rio pra ver se encheu. Pra ver se vai encher. Pelo jeito não encheu nada, não. Não sujou. Você não bateu isca aqui, não, né? Cara, encheu bem pouquinho. Subiu 5 centímetros. É, subiu 5 centímetros só. Então é bem pouquinho pra prejudicar a pescaria. O negócio agora é fazer aquele café. Fazer aquele café. Pra modo de acordar. Nossa, tá tudo cebado. Nós fritamos o peixe ontem, choveu aqui. E... não vai funcionar. Isso aqui, ó. Eu tenho mais uns 10 ali. Né?
ferveu a água. Cafézinho fortinho. Você gosta de café? Ah, não tem muito costume não. Mas eu tomo. Como que um ser humano pode não tomar café, velho? Não, eu tomo, só que no dia a dia, assim, de eu pegar e parar pra tomar de manhã, só se tiver feito ali na hora, não, não depende muito. Mas lá em, quando eu vou pra Minas, eu tomo muito, porque aí tem um pãozinho de queijo. Pãozinho de queijo, né? Aí eu tomo um cafezinho, olha, quando eu vou pra casa da minha mãe. Mas eu vou falar com você, tô com vontade de tomar esse café, que você não tem noção. Né? Dar uma esquentada no corpo, acordar e já começar a desmontar a barraca e poder partir. Poder pescar, né? Hoje eu vou pegar um peixinho, cara. Tomar um café. Um café. Eita, puro ar esse copo. Rapaz, tá nublado o tempo, hein? Que força. Agora é bom dia. Rapaz. Dá uma acordada. Nossa. Vai buscar o pão, hein? Um pãozinho. Um pão sírio aqui. Olha que bonito. Isso aqui é bom que já vem amassado. Pão libanês. Pode amassar ele no caiaque à vontade. Que bonitinho. É só desmontar essas coisas.
É isso aí. Começou embora. Ah, deu uma abrida no tempo, achei que ia chover. Vamos começar mais um dia de pescaria. O parceiro Luiz já desceu. Falei pra ele ir na frente. Pra... Ele não pegou nenhum peixe ainda, né? Pilitenteando. Vamos começar um dia de pescaria, pessoal. Segue a gente aí. Torce pra gente pegar um peixinho. Porque se não pegar, vocês vão ser obrigados a assistir vídeo sem peixe. Ora bolas. Tomaram uma aí já, né? Gostoso demais. Já vai indo pra direita assim, ó. Bem pro cantinho, senão você vai jogar o celular na tranqueira logo. Ixi Maria. Mete o remo. Eu e o peixe assustamos. Aí, falei que tinha peixe aí. Ah, jogou longe. Tava vendo elas aí. Pode ir, pode ir. Ó, cuidado com essa pedra da frente aí. Embica, embica, embica. Contrário, doido. Onde você vai? Ah, você quer parar pra bater? Ah. Eu nunca parei pra bater aqui, sabia? É sempre água muito rápida. Pensa na rápida, na água rápida.
Vamos que pesca, né? Que pulo, hein? Aê, garoto. Cadê aquele salto, pô, pra galera ver? Aí, agora você ficou bravo. Eita, tá por um anzolinho. Tá por um anzolinho. De ladinho, tá? Beirando. Tá no passaquá. Começou a pescaria lá. Já escapou, já. Olha que linda a cor dela. Vou pôr assim no sol. Coisa mais linda, né? Vamos lá. Cadê o celular? Ó. Eita, o passarinho, assustei. O passarinho, cara. Foi, Martim Pescador. Eu não tava, eu assustei, achei que o peixe tava pulando fora. Falei, ué, mas de onde que veio esse bicho? Se ele se pega, o doido. Bicho é rápido, né? Rapaz. Olha o doido aí. Cuidado, cuidado. Ai, meu Deus. Aê, olha o dourado. Aê, aê, que pulo, olha o dourado. Vamos, rapaz, que salto. Ihu. Ah, rapaz. Ihu. Olha lá, o dourado, o dourado. Ih, que salto lindo. Vai pular de novo? Eita, ficou bravo. Ah, ela vai tirar naquela prainha lá, ó. Cara, eita, que salto, rapaz. Aê, menino, vem pro pai, vem pro pai. Olha o passaquado, homem. Eu preciso comprar um passaquado decente. Não se entrega fácil, não, rapaz. Olha lá, vira de frente. Vira de frente. Ah, no passaquá, rapaz. Iu. Tá pego? Tá na mão? Ó. Que coisa linda. Ó, cheio de lambarizinho. Ó, que coisa mais linda. Eita. Ó, gente, que coisa mais linda esse peixe. Brilhando no céu, no sol. Filhotão. Ó o tanto de lambari perto dele aqui, ó. Ó, os lambari.
Vamos soltar? Aqui, ó. Então, mas saltou, hein, cara? Deu 5 saltos, velho. Olha. Aí, ó. Mais uma vez. Barra de ouro do Mato Grosso do Sul. Vamos embora. Tá pronto? Brilhou, hein? Tá pronto? Ihu! Porra, tinha perdido todos já, velho. Tá doido? Olha o que dá com a vara. Perdi 3 ontem, velho. Mas é isso aí, dourado é muito escapador, né? Cara, você viu? Eu vi ela sair pra ir pegar a isca. Não firmei. Você viu o salto? Aí você vê, ó. Pauleira, água rápida. Mais escapa, rapaz do céu. Essa era grande, hein? Primeira ação do menino. Faltou confirmar a fisgada. Meu Deus. Passa por cima de mim, passa por cima de mim. Você vai pegar. Eu acho que vai ter que fazer. Não, não. Não, só trabalha, só trabalha. Falei que você ia pegar um dourado, velho. Tá nem rolando. Ah, escapou. Escapou? Escapou. Ah, volta lá. Pô, mas você. Como que você tá pescando com a frição frouxa? Você tá pescando com a frição frouxa? Que rolo, velho. Pegou um dourado aqui, velho. Não, não atrapalha não. Largamos nosso caiaque. Trai do dourado, trai do dourado. Atrás do dourado. Né? Isso na água forte. E as pedras. Rapaz, ai. Nossa, aqui o cabra faz força, hein? Rapaz, que água forte. As coxas. Esse coxa aqui é grande. Né? A gente tem o quadríceps tudinho aqui. O problema é esses buracos que tem no meio das pedras, velho. Rapaz.
Pra descer foi fácil, né? Eu quero ver subir. Ai, ai, ai. Parece que o caiaque tá andando pra frente. Haja batata. Ai. Ui, bati o ossinho do pé. Ui. Bateu o quê? Escorregou, bateu o ossinho. O tornozelo. Não, vamos embora. A gente vai atorar porque tem, tá na hora já de ir embora. Fala assim pra olhar ela. Não, não. A gente vai embora. Caralho. Tô subindo demais do lado esquerdo. Vai pra pular de cá, não vai pular de lá não. Oi? Rapaz, qualquer lugar aí. Só cuidado que ali na frente tem uns pau, ó. Lembra aquele dia que a gente passou, tava liso aí, neném? Quando tá mais raso, meio metro. Esse rio tá com meio metro ainda de água. Ele tá mais raso, bem ali no meio tem uma pedra, velho. Se der bobeiro. Ó, três pedras no caminho ali naquele corpo.
Bom, pessoal, estamos chegando ao fim de mais uma aventura. 2 dias, uma noite de acampamento, várias ações de peixe, diversão garantida. Eu e meu amigo Luiz lá atrás. Dá um tchauzinho pro povo aí, Luiz. Vamos descarregar nossas coisas, carregar o carro. Minha mulher tá pronta, deve estar para chegar aí já. E seguir viagem para Campo Grande, que vai começar tudo de novo. Acaba a pescaria, começa o trabalho. Então obrigado para você que está acompanhando a gente até agora, aqui no Caiaqueiro Pescador. Fica com Deus. E até o próximo vídeo.